Ai, ai, que lindo dia para uma caminhada muito boa, mas sério mesmo, sério, muito boa, é muito divertido e, oxe, tem alguém correndo igual um maluco ali, mas sério, esse aqui é o lugar onde foi encontrado esse fóssil. Pera, Arthur, sou eu mesmo, tudo bem, mas pera, você é aquele meu inimigo. Ah, faz daqui, ô. Oh. Ô, oh, você é Chapolin, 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 Chapolin. Sua roupa é de calorim, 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 calorim. Eu odeio ser chamado de calorim. Oi, bro. Calma, calma aí, Bruce. Você me... É? Tô com fome. Ah, vai embora. Sai. Tome! Você vai ver! Cuide sua vida! Venom! Tome! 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 Já vou indo. Tchau! Ai, que... Ah, vai embora. Ah!